Estamos de volta agora trazendo uma notícia bastante triste que acabou chegando, no qual o mundo artístico sofre mais uma triste e irreparável perda. Notícia que já vem sendo divulgada e, claro, já vem deixando seus fãs, amigos e familiares bastante, né, devastados e entristecidos, onde inclusive ele já vem prestando suas últimas homenagens. E aqui eu conto pra você quem faleceu e todos os detalhes dessa notícia que acaba sendo confirmada. Além dessa notícia, trago também informações que envolvem o grande ator Tony Ramos, considerado um dos mais amados e queridos artistas do Brasil. Comunicado, gente, acaba sendo divulgado. Trago também notícia a respeito do apresentador José Luiz da Atena. Notícia confirmada pelo filho desse querido e grande comunicador. Em instantes, todos os detalhes dessas informações que acabaram sendo confirmadas. Mas antes de eu te contar todos os detalhes dessas informações que acabaram chegando, só vou pedir para você, se for novo por aqui, já aproveita, inscreva-se em nosso canal, siga a gente também lá no Instagram, @cliquenewsnoticias, e nos dê aquela força clicando no like, e também já aproveita, ativa o sininho das notificações para receber sempre em primeira mão os novos vídeos. E vamos às notícias logo após a vinheta. Pois bem, pessoal, vamos iniciar trazendo essa informação que envolve o apresentador e jornalista José Luiz da Atena, que no último mês, né, o veterano do jornalismo policial, a gente lembra que acabou passando por um procedimento cirúrgico, precisando se afastar do comando do Brasil Urgente, sendo substituído por seu filho, Joel. E agora, pessoal, no entanto, né, segundo informações publicadas pelo portal de notícias RD1, no dia de hoje, os telespectadores que sintonizaram na Band para assistiu o Brasil Urgente foram surpreendidos pela ausência de José Luiz da Atena. E em seu lugar, Joel da Atena assumiu a função do âncora do programa policial e antes mesmo, né, do início do telejornal, Kátia Fonseca fez o anúncio de Joel desejando melhoras ao colega de programação. O que, claro, despertou curiosidade e um pouco, né, até mesmo de preocupação no público. Joel apareceu no vídeo e durante o primeiro intervalo comercial explicou o motivo da ausência de seu pai. A gente lembra que José Luiz da Atena enfrentou recentemente desafios de saúde. Aos 66 anos, ele acabou passando por aquela intervenção cirúrgica, né, no sistema digestivo. Cirurgia que ocorreu no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo. Ainda no ano passado, o apresentador também enfrentou duas cirurgias cardíacas, recebendo 6 estentes para tratar problemas vasculares. Ele também, né, pessoal, tem lutado aí contra várias condições de saúde, incluindo diabetes, entre outros problemas de saúde. E nessa última, né, nesse último procedimento, ele teve que passar por 2 vezes, devido justamente a um sangramento na região do períneo. E agora, né, pessoal, o apresentador mais uma vez se afastou do seu programa e o seu filho trouxe informações sobre o seu pai. Ele relatou, gente, que o motivo, né, de Datena não ter apresentado o Brasil Urgente no dia de hoje foi justamente por conta de sua voz. Isso mesmo. Olha só o que ele disse, abre aspas. Hoje estou aqui porque o Datenão precisou descansar. Nos últimos dias ele vinha tentando, mas a voz não estava colaborando. Ele vai ficar em repouso hoje. Não sei se amanhã ele volta. Estamos torcendo para que amanhã ele esteja de volta. Ele precisa recuperar um pouco a voz para desempenhar sua função da melhor forma, que é comunicar e informar. Provavelmente, no máximo, depois de amanhã, ele estará de volta. Falou, gente, o filho do comunicador. Vamos trazer agora, pessoal, essa notícia, né, que envolve um dos grandes atores da nossa dramaturgia brasileira, o ator Tony Ramos, considerado um dos mais amados e queridos artistas do Brasil, que com seu carisma, humildade e talento, acabou conquistando milhões de fãs nos 4 cantos do país. Lamentavelmente, a gente lembra, né, que ele precisou passar por 2 procedimentos cirúrgicos bastante delicados. Ele estava, né, se preparando para os seus compromissos diários quando a emergência ocorreu. E os
médicos, né, infelizmente o diagnosticaram com aquele hematoma subdural. E aí a gente lembra que Tony chegou a ser submetido para remover o acúmulo de sangue em sua cabeça, um procedimento extremamente vital para assim estabilizar sua condição. Inclusive, a colunista Mariana Moraes do Correio Brasiliense tinha chegado, né, a relatar que Tony Ramos já vinha se queixando de dores fortes de cabeça, queixas que se tornaram comuns nos bastidores da última novela que ele acabou participando na TV Globo. Colegas de elenco, né, e equipe de produção notaram que Tony, que é sempre reconhecido por seu profissionalismo e bom humor, ao longo dos seus 60 anos de carreira, parecia diferente, onde em reuniões ele mencionava sentir-se sobrecarregado pela intensa carga de trabalho, com várias cenas sendo gravadas em um curto período, e essa alteração do comportamento combinada às queixas sobre exaustão surpreendeu muitos que conhecem a natureza resiliente e amável do artista, levando, né, a uma crescente preocupação até mesmo entre seus colegas de trabalho. E a notícia, claro, rapidamente se espalhou pelos veículos de comunicação, gerando uma onda de solidariedade. O Brasil, né, acabou se unindo em uma corrente de orações em prol da total recuperação do famoso. A gente lembra, né, que Tony, como a gente trouxe aqui, inclusive, ele estava ativamente atuando, né, em peças teatrais, estava participando, estava em cartaz com a peça O Que Só Sabemos Juntos, no Teatro Tuca, em São Paulo. A peça que vinha contando com a participação da sua amiga, a atriz Denise Fraga. Porém, né, pessoal, devido ao seu estado de saúde, as sessões dessa peça precisou ser adiada, ser cancelada. E em meio a isso, né, pessoal, chegam informações que foram inclusive divulgadas no portal de notícias Itatiaia, que dão conta, pessoal, que Denise Fraga acabou se manifestando por meio de suas redes sociais e falou, gente, da situação de Tony Ramos. Ela compartilhou um vídeo explicando que foi, né, justamente necessário tomar essa decisão de adiar a peça em que ela estava fazendo ao lado, né, de Tony Ramos, e afirmou, pessoal, que claro, né, a notícia da internação do famoso gerou uma onda de preocupação, já que foi, né, de fato um grande susto. Ela afirmou que Tony Ramos vem se recuperando a cada dia, no entanto, ele deve aí precisar de um tempo para se recuperar totalmente, para assim poder voltar a atuar e brilhar nos palcos assim como sempre fez. E claro, a gente pede que você continue orando, né, para que Tony Ramos se recupere totalmente. E a última notícia que eu trago, gente, também é muito triste, já que infelizmente mais um grande artista acabou perdendo a sua vida. A notícia, inclusive, foi divulgada por meio do portal de notícias UOL. Todavia, gente, a causa da morte, né, ainda não foi divulgada. Muito querido, muito famoso, ele acabou brilhando em uma série de grande sucesso. Infelizmente, morreu com seus 99 anos de idade o ator William Russell, artista que foi um dos 4 membros originais da série Doctor Who. Ele participou também de outras séries, né, de outros filmes, como O Homem que Nunca Existiu, A Morte ao Vivo, Superman, o filme, entre outras. Nossos sentimentos aos familiares e amigos.